Ai, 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 nós tem corção. Nós tem outro programa de Banhari com Chocói. Como vai semana passada? Semana passada tá botando duas nomes, saco para desfrutar. Velha semana que tem o meu color, andando na onda, canal de estresse, televisão direto. E não vou ter que pôr negócio para mirar a película. Vamos desfrutar, Harry gosta de bobida, amor. Duas só. Então, vou começar. Se vou começar um pela heavy, que da great, secazinho, vou ter que lorar na brifa cá. E não, não, para três botica e lorar secazinho, eu estou com a arte em vacância. Vou ter lorar que eu, lá que dá um pela sali que da nini, nini. Então, se boqueta deixei, para boqueta nete, então lorar seca nel. First class gym. Nel, vou ter sali, mira aqui. Especial, tinha um parigaita treinando. E se boqueta um, se boqueta um lugar com machine completo, first class gym. Nel. Safer, e dentro da direita sali, betão, duro, grande, cresceu. Secanel, Lorei não, bota que DF, então não sei se aqui. Então tem uma não está aqui, canal de estresse, seca e acha. Vou começar a Raikal também, metei. Vamos lá, esse man aqui, Kiko Chocói Arrasi. O man, o aco, bota bom sentar. O aco Chocói para mim, tira um mistério para mim. A mim está compondendo, mas a você me está compondendo, meu mano, a... Ehi, c'è qua che va? Sì, Solo di Delaira? Ai, Chocói, sabe o que é? Solo vou dormir riba, né, Chocói? Qual que é solo? É de solo também de uma tarde, tá? Solo de uma tarde, pero eu escuto. É de solo também, ando a preparar as calmas aqui, não, pera. Vá, escuta. É de solo também de uma. Chocói? É de chica, solo também de uma. Solo de uma. Bom, solo para dormir, solo para seguir, solo o quê? Solo para dormir aqui, riba. Solo de uma. Então, compro um debo com solo de uma. Sim. Pero solo para dormir aqui, riba. Como é solo para dormir aqui, riba, Angelo? Angela, mi mamma mi sa sempre, ora solo tra i bedroom, tra i drumi. Mi pare guardare che non lo sa, solo i drumi, che non lo sa, e poi mi imbacca, che non hanno i drumi. Buono, devo mandare? Solo i drumi, solo i drumi. Cioè qua, vuoi con leu solo, ta? Vuoi con leu solo, ta? Angela, è over, ta, lo sa? Sì? Sì, è over. Sere, qua classe vai, cioè? Mi dà da sé che io fa un gigi. Sì. Anto va che mi pensi che fa un milusca. Un da wave A, un da wave B. Anto tu mo c'è aeroport. Anto ora dimmi se io provo a pisarmi. E non ti do una mia porta là che mi mamma mi vinto una mia porta. Se mi rapporta, un da me c'è mio in vista. Anto io, ma che da sin d'ore, no! Mi dà da sé che io fa un paese con te, io fa. No, pero é doce foi, então doce tem mesmo velho do Chocó. Não, é só tem fome giga, é só tem fome lusca. Sim. É só tem velho A, é só tem velho B. Pero eu falo de comer a porta, tá minha mamãe só me subindo, meu pessoal, me portar minha mamãe, meu bem leu. Sim, pero o Chocó é pra que dá sinto agora? Pero me quero sentir que eu falo, mas se contei eu falo. Chocó, pero... Antes, não, mas... Mas para a cada beco ora é rectificado. Passa se você saber, bom da gusta. Só de todo. Bom da gusta, mas para a Entra lá, vamos lá, xixi solo sua cama. Chocói, solo tá roupa leu, solo não vem aqui não. Com solo bota leu, Entra não solo tá. Bota mira solo. Entra chocói, tu bota mira solo. Escuchame. Bota mira solo, Entra. Bota mira solo. Oh, well, até solo, a ti, bota mira. Solo tá roupa leu. Angel, Até botar mira solo, console, botar mais treino com a roupa com o boneiro. Botar que usa você, idiota. Também é com idiota, eu também é com idiota. Idiota, quem é essa roupa? Também se você não tem que ter, também se você não tem que ter retardado assim, né? Sim. Mana solo, solo. Pero colo, vou pôr solo, mostrar uma coisa, drum, vou colo lá com solo, drum.
Pero guarda, bueno, la mele cami solo, ya cuando te vas a dar, cami solo, ¿eh? Sí. Cami solo, sí. ¿Tenés así? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Solo. Sí. Drum, sí. Antes, así aquí. No, tiene su campo. Sí, entonces para acá anda pedame. Solo ti soy yo, solo aquí mavo pi, solo sabe drum. Nana, solo. Engle, ¿por qué usted canta para solo, Engle? Pedrumi más duchi. Nana, solo, solo ti soy yo, solo aquí mavo pi. Solo estaba el drum. Pero pasa que ahora solo estaba con dry sol también, ¿no? Sí, pues así está. ¿Vos tú pones un cama para dry sol, no? No, me sabes así. ¿Vos tú cantas para dry sol también, no? Nada, dry sol está aquí, ma opi. Dry sol está drum y dulce. Sali chocó, estoy caña con quien. Papia con quien, es que solo tengo drum. Papia con quien somos, vai, amo. O solo do drum é esse aqui como? Mestre idiota que bom, nasce que quem soa. Solo drum, solo drum, esse aqui. Vamos pôr um coi na boca com solo drum. Vamos ver quem é esse homem, amo. Como aí? Surfer, não? Sim, tá aí, não. Só que tá cansando, irmão. Emi, tá vai para um break comercial. Ora, me vim back. Mais coisas para voar e desfrutar de um programa de Banhari Kuchokoi. Realist, loudest, quietest, friendliest, lonesomest, proudest, mellowest, least likely to give up on a good tradition, most likely to make it how we make it, whiskiest whiskey, from Lynchburg, Tennessee. I'm here with Constance. Hey! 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 Sim, sim, aqui não. Está na rua. Lenta, aqui não. Passa para dentro, mano. Ah, é o quê? Que você me quer dizer que é minha mama? Bom decisão. Bloco duro, santo, piedra, grace, machine, tom, cango. Pego também, tanto branco como chinês. Pego. Aqui não muito treinta sali, o turcos. Aqui tá black. Cristo, pego botão. Deportista, atenção. A Warm Up Drug Tour e no fórum pa abo deportista of pa botim completo na Stacy Embroidery. Stacy Embroidery acaba de receber um grande quantidade de uniform pa diferente tipo de deporte. Passe de um vista riba tour e uniform na obtenível na Stacy Embroidery. Na Pater Evansweg, de lá de caminha antes estava do Hotel Holiday. Telefone 465-9060. Um trabalho profissional pa turbo uniform na pa deporte Stacy Embroidery. Ai, doce amo. Ai, me sabe como eu estou sentado aqui, estou desfrutando do programa de Banhari com Chocói. Doce, não? Me sabe como eu estou sentado aqui, alegre, tá? Pensei, me tem para ter um contento. Ei, Banhari, esse man aqui, outro golpe. Nitopolis. O que o Aki vai fazer? Sinta duro. O Aki Nito. Xingal. Ai não, de quando que tanto caso assim, nem bicho, tu quer atender esse neguinho? Pô, então, leva rápido, não pô, hein? Que passa, Gabriel? Não, né? Kika! Não, né, que me tu disse, eu posso que cansa, sua.
Sensei mto bayan ng nambat ni kagay. Mita bay baba ni kagay. Pero mi yaga baba sa mi kong mita bing kunya pa ding. Mita bing kunya pa ding. Mita pay kay sukari. Mita pay suskrap. Mita pay kay suskrap. Tenye, mita bing. Este sistema ko bing kunya pa ding sa mi kagay. Bang? Mita yama sa jong back. Bang? Pichas ba? Sentral. Mi tagi bawa yang macam mana mau bisho. Pero mi tapai forma koi mi tagi sentral sa. Bang? Je. Sal. Je bawa. Hey, toa kibasi. Tanito, buti un telefon como fuya mas aquí te pasa, mi te gusta gente, ta habu sa bagada. Sabe, mi telefon pero mending kaji singo mo. No, ta pabok, ta pabok, ta pabel. Pabok yaba, como mi ta tatulungay, wa, kaya, wa. Yan kaya mami, wa, bukong sa nito tao, bagay sa nito polis, wa, nito polis, tungay. To kaya ta respetar din kaya kami, wa, kami ta support emotional. Una na yung gani, bika polis mo yan, mas kaya. Tende, sentari ya mami, ngay ko habu sa, sa esposa, sa kira, ato pati, kimi te pasi kunye. Sangkut dia telefon macam firma. Dia nunggu hasil firma. Firma, brother. Central. Central, minta pakai kaki bawahnya na. Elu kaki, minyota hanya ando. Esos pisos, kini di sini description, nama di description. Toko mereka bawa firma, pakai mereka bawa mereka minta segera masuk. Epo saya luar apa dia bawa firma, pakai mana kau ikut mundo. Si. Firma pakai brother. Mika, sangkut macam telefon firma toko. Sí. ¿Y el firmado aquí? Con mis afirmas, me ponen una foto, voy a poner, me ponen una foto para mi tacle, mi tacle. Sí. No, te como mucho, muy bien con máquina, pues se va, mi quepa, va. Nunca se va a hacer, señor. Nunca ni tu sufrido, va a ganar gato. Sí, nunca se va a hacer, ni tu sufrido, no va a estar escrito, entonces me quedo a la jolanda, voy a poner esa con ni tu atrás, de en calle, en mi cosa. Sí, ¿cuál es su descripción de? Pues me tengo que caer con que voy para mi tacle en domingo ya para ti. Sí, cabello, bugain, 1,73 m, sí. Flané, preto, cazón blau, línea blanco, entonces su casa preto con blanco. Un losi preto en la suma, ok. Tacle, mi tacle, toque. Me tengo que ir aquí para mi tacle. Me tengo que ir a filmar mi tacle. Sí, vamos. ¿Qué es lo que se sienta? Sí. Preto, yao, catch. Sí, vamos, vamos, sentarme, que está mañana, sí, mañana. Vamos. Sí, brother. Va a comprender con... ¿Un día viene mi encuasa aquí? Vamos a entrar al back. Llama Central Back. Pero va a mirar. Llama Central Back. Pero va a mirar cuál cosa tú me la... Llama Central Back. Este modo, si Dios me se copega. Si este modo, no estoy copegado en cosas pasas. No estoy quieto copegado. Central. Un bon mate. ¡Esto pisa Central, compañía! Central. Nem de pisa... Pisa Central, compañía. Pisa Central. Central, entendeme. Escúchame. Me dio mucho hombre de copegar con los pies. No, está aquí, está manejo agresivo. Toco. Central. ¿Tú qué moto papá en la Central? Central, me te llaman Central Back, me te llaman Central Back. ¡Llama Central Back! Central, me voy a hacer aquí, ya, me voy a hacer aquí todo. ¿Me tú sigue graba? Ah, me te acabando. ¿Qué, grabando? No, me no te pagué. Stop it grabbing, brother. Stop it.
Mi saco está pisando mi bay, pero me están bayendo. Me están bayendo. Vamos con break comercial. Ahora mi beam back. A la voz dulcinta. Me está bayendo. Grupo de comédia Unitur te invitado. Já mais 23 de julho, Binha Haribo Barrica Yenku é comédia titular. Taquá, damosita às 25 anos e quatro tata que abre festa. Mama, please, bisame taquá. Comédia da Kumisa mitar de 8, vai acabar mitar de 10. Busca bocar de award na Vira Antuenta e Aidomir. Narração de 30 florins. Essa aqui tá toma lugar, Riba Freeway. Ai, eu não tenho teto. Primeiro, me passa o miúdo em câmara, para dentro. Filma, o povo sabe Kiko é hombre, tá se dentro de câmara de mil. Montanha. Grupo de comédia Unitur tá evitado na e-comédia titular da Quá. Vamos celebrar vacância, a UECO Kentucky, in vacation combo, grande e chiquito, tem galinha, tem strep, tem batata com hot wings, biscuit com limonada, tem grande asa, tem coleslaw. Celebrar vacância, o Kentucky, o Kentucky, o Kentucky, o Kentucky, lo que pasa es que yo no puedo dárselos así, porque es una vaina que tiene que usar un especialista ya. Nosotros hicimos un curso, ¿está con Perrembe? Sí. De especialización para usar este ungüento. Es una vaina que tú tienes que echarte en todo el cuerpo ya, porque eso te da en el pirulito, te da hasta en el foco. Te da el abrazo y carangí. Entonces tienes que quitarte todos los pelos del cuerpo. E historia de pasión y música hasta continúa mañana noche. Cheto. Asegúrate de que ninguna de las músicas de Gaia se vaya con Patricia. Y embolata la que necesito Ricardo solo. No, no te preocupes. ¿Sabes qué? Yo aquí donde estoy, estoy solucionando todo lo de la grabación de Gaia. Perfecto. Quiero ver a Patricia desesperada con todas las puertas cerradas, ¿oíste? Tarde lo conocí. Como está embarazada, hay otras pruebas que no les hacen. No sé qué hacer. Y a ti, bueno, tu corazoncito, tú no tienes un presentimiento, no será el bebé. No, hay algo más. Yo sé que hay algo más. Yo sé que tiene algo dentro, pero no sé qué cosa es. Mañana noche, Shetor, aquí, Nabo Pantalla, e Pantalla de Corso. Va bonito, ¿no? Va a mirar cómo para con él. Va a mirar, saqué la carrera, va a tener de toda la familiaridad que tiene. Bota a sentar duro, va a guac, lápiz y simaki con la pared. Ya va a meter un desastre completo. Tira un misterio de lápiz, va a que. ¡Ay, ya es mi chavo! Vamos a ver si es un macho y vamos a mirar un poco de drive. Vamos a ver si es un macho y vamos a mirar un poco de drive. Tanto bien, sí, es un bay. Ah, me tenía cansado. Me tenía que... De vida, vos me decís, da fla, saca fla, porque no no fla. Si no, vos no... ¡Lapi! ¡Lapi! ¡Bagui, bagui! ¿Qué vas a decir? Pues, no, no, para, hermano, me ocupo así. ¿Qué tipo de lapi? Tipo antes, yo... Caíse, como te vas a lugar, como un borrón. Estoy bebiendo lápiz. ¿Cómo vos se me bebe? Vaya, placa, que a mi placa también se aquí me está escondiendo. ¿Cómo vos se me bebe? Ay, no, la voz. Si la voz, la que tú pediste, me abre con la voz. Ahora no abre, me tengo una nave. También se me dice, ahora no abre, me abre con la voz. Lápiz, ¿entiendes? ¿A ti? ¿Entiendes aquí? Es un quima, quima, ayanan. Ayanan, es un quima, quima. Lápiz, ¿entiendes, no? Ya. Maestro, ¿vos? ¿Qué? Maestro, ¿vos lápiz? Vai aqui, trabalho internacional.
And are you? I was thinking of back with a beach. You go? Now back with a beach again. You call happy? By here. Trabajo international. A beach is in the Mojave? No, what happy? What? I'm going to go to beach in the Mojave. What happened? Now your mommy, the boom. Can I just test the television direct? Aí a mami, nandi kumi pa aminara finale wega. Finale futebol? Finale futebol, amita na recoi. Até bicha pode lá de fuga bem. Lá, você quer que eu tenha ficado tron muito meu nome, o lado meu nosso, a rua do meu nome. Mira nosso, não, amor, a mim não. Agora me dá cá nós. Agora tem, me brobota. Não, mas nada disso, que hora que eu vou ter que reclamar comida, beber comida, aqui que comida. Mas não tem nada disso. Não busco maneira de vir meu amigo, mas me engano, meu amigo, walkie. Ei, Lapi, de mim me dá beijo, walkie, é nara show. Me dá bem nara, um sistema nunca visto, New End, na mundo tá nara assim. Até, bicho abaixa, bom. Lapi, quando me dá, improvisar, bom. Ando aqui da passa dor de uma é chance que me dá com qualquer dois mantém. Com quatro, maminho. Mas em quatro, mano, vira com banana, com quatro. É, juro. Ei, bota imaginar, um freestyle com ele. Aqui na nossa Miranda, no estádio de OPN, para aqui na Durende, tanto das mapas, mire final de encontro. Bota em abo com Lapi está dominando, Lapi está andando bem, ainda lava a boca, está baiando tienda, pare na guarda tienda abre, pedi não bote rom, chinang está paga, está cara bebê, chega para o palo, sinta bebê, volve lá, volve para o mesmo lugar, bebê, não está bisete com paga, tem que ser na enotinzinha, está bolha fio em bota, cana zela bem babou. Wake meritasi, wake bebe asi, Marco, de otro rabe reba Marco, esta tiene que tomar, bebe, después de drumi caminde, e bebe de la que bote, pitazo, ese está Lapi, público gozando, gritando, Lapi. Porque me está mirando, un poco más, me está mirando el fútbol, ¿sabes? Entonces, ¿con los dos de Bahía? No. Bahía como bichi, vos sos de Moca, ¿por qué me mirando un poco más? Não, não vai lá. Estadio de gente. Vogue que anda apresentar. Ele dentro do estadio. Ele vai, ele sai fora. Ele vem, ele é Lapi. Ele busca redo passar. Ele toma redo, chega Lapi. Ele vai que redo. O povo está pedindo para vogue lá que redo. Vai para o povo dar mensagem redo. Mas vogue tem redo, tem duro de sua culpa. Vogue está pedindo em casa. Ele vai que me dá. Ele vai, ele conta. Eta sti maredu, bagi, bimika, bai, tu maredu, ima, treze, fango redu, bing, bima mi vida, bagi, waki ora ma banya, waki ora ma lanta, tu ma mi redu, bai, partia de un pueblo, bagi, reami da fly, na india gol, den bagi su gol, final se den su gol. Ui, qui can sopa da patu, quindi, sempre sopa da nara, bro, qui can sopa da nara, qui can. Vem vai, amo. Agora vai paga, agora vai paga. Vai paga e não vou te... Vem três botes de rom, filho. Não paga, eu vou te dar. Eu vou te dar. A las pulas pegan a mesa, vea que pasó, no se llegan a final de otro programa de Banjari con Chocoy. ¿Hablí que me pisa a mí? Ahora mi capa aquí no me va a ir. Me nena mi capa aquí, me va a ir camino para pisar en Bahía. Pero va a disfrutar así, va a gozar, va a Harry, va a disfrutar. Ven el programa de Banjari con Chocoy, en total onda, Canal G3, Televisión Direct. Por mí que nos va a ir, nos tengo ya un danque en el Canal G3, danque en Yashmin Pinedo, quase possível para nós por o futebol. Me saco para desfrutar de futebol também. Tem outro semana com Deus que tem outro programa de Bang Hari Kuchokoi. Então, babo, agora cuida a culpa. Firme com aqui, pá. Aqui tem nita polícia, está papiando o cubo. Bom, gosto de... Isso vai é bom, Nana, solo cara Bruno, solo prima Hopi. Ei, Chocoy! Eu tô sentindo solo esse carro, mas lá. Que passa? Hahaha.
Ay. Ay, no. Ay, no, Chocoy. Ay, no. Hey, Chocoy. Iba. Ay, no, no, no. No. Ay, ay. Ay, ay. Ay, no. Bang, bang. At the soul. Kung po tamaleo ko na nga ito po, na-require mo si Bonota Mira, idiot. Ay, ay. Bang, bang, bang. Esto yo cosa. Idiot. Yo, esto yo cosa. Bueno, que esa viene ritmo un muy rápido. Ya le voy. Va. Con mi imagen mía.